Olá, tudo bem? Bom dia. São 5 horas da manhã, 55 minutos. Estou aqui na cidade pernambucana de Inxu, cidade onde nasceu Luiz Gonzaga, né? E fazendo essa filmagem aqui no museu é Luiz Gonzaga. O lado do meu pai, né? Pé de serra. Fica o meu coração, onde fica o meu coração. Uma mensagem muito bonita, né? Lá no meu pé de serra, deixa aí o meu coração. Galera, com a câmera aqui, olha ali para a casinha, ó. Quando ele chegou, a casinha que ele chegou, bateu na porta de madrugada, lá no cantinho, entendeu? Ele morava ali, Luiz Gonzaga, viu? Aqui é o museu do Gonzagão, na cidade de Inxu. A senhora chega em casa? É, o pai dele respondeu, né? Beleza? Estamos aqui, cidade bonita. Ao lado tem o cacimbão, onde ele pegava água na época da chuva, de cabaça, né? Para botar no pote, né? E no seu jumento. E estamos visitando, né? É uma pequena matéria. Aqui lá está a estátua dele, né? Nós, veja lá, filmamos ontem a estátua Gonzaga. E viu aí? A imagem deu para se aproximar. E vamos fechar aqui. Horário de funcionamento aqui é no horário de terça e domingo, das 8 às 12 e das 13 às 17 horas. Aqui na cidade de Inxu, Pernambuco, né? Vamos aqui para a placa. E a placa aqui. Secretaria de Administração. Bem legal aqui, rapaz. Construída com recursos do governo estadual, viu? Inaugurada no dia 15 de dezembro de 2013, né? 15, foi inaugurado aqui o Museu Luiz Gonzaga. E a gente vai fechar aqui com esse fundo aqui, ó. Lá no fundão, vem aqui, a casinha da sua mãe, do seu pai, lá. Tá vendo? Madrugada ele bateu quando chegava de São Paulo. Queria água, né? É, a senhora chega em casa, quem é? Ah, o pote veio. Viu? Aí quando o Januário viu, ele disse, a senhora chegar em casa, vagabundo. A senhora chegar em casa. Volta a imagem um pouco pra cá. Vamos aqui agora. Fechar a matéria. Da TV Fly Events, as imagens diretamente do Museu Luiz Gonzaga, o rei do Baião, Nino Flávio.